Jantar. Espera aí. É Charles Husky. Sou eu, e daí? Eu sou o Jim Nishita, este é Richard Haga, polícia de Oahu. Podemos entrar? Por quê? É sobre um homicídio, Sr. Husky, muito importante. E o que eu tenho a ver com esse homicídio? O senhor é Charles Husky, que era detetive de homicídios em Nova York? É, sou eu mesmo. Quantos Husky vocês têm nessa ilha? Eu duvido que haja uma grande população polonesa americana aqui. Você sabe como é que é? A gente costuma queimar, não se bronzear. A minha paciência está acabando. Em Nova York, o senhor trabalhou num caso especial que nos interessa. Olha, escuta uma coisa. Por que vocês dois não vão até o bar? Eu encontro vocês lá daqui a uma hora. Porque nesse instante eu estou participando de um joguinho e eu estou vencendo e eu não estou afim de... Sr. Husky, talvez deva dar uma olhada nisso aqui. Mas o que é isso aqui? O senhor deve dizer. Quando? Há duas noites. O nome dela é Ancela Soares. Conhece? Não. Charlie, estamos presos por alguma coisa? Qual o nome dela? Não interessa. Essa foto não lembra o caso do crime da máscara em Nova York? É claro que lembra. Arma do crime? Meia de nylon. Qual o nome do assassino em série de Nova York? Albert Riven. Talvez tenham pego o homem errado. Não mesmo, de jeito nenhum. Associamos ele a todos os crimes, cada um deles. Foi o Riven, sem a menor dúvida. Tínhamos impressões digitais, tudo batia. Tem certeza de que ele...